Fala rapaziada, canal Som Estilo, começando mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, chegou essa peça pro Civic, como vocês viram aí, é o kit camber. É um kit muito importante pro carro. Para quem usa o Civic rebaixado e não gosta da cambagem quando fica negativo, é muito importante essa peça. Então eu quis pedir porque eu não gosto quando fica negativa, e também a questão que com o pneu demais, rapaziada, vai acabar com o pneu muito mais rápido do que deixar ele certinho. Então fiz o pedido dessa peça, chegou aqui, vou estar abrindo para vocês verem. Vi até com a fita Honda, como se fosse original de fábrica. Será que é original de fábrica isso? Tirar aqui para fora. Veio as duas peças. Ah, eu tinha falado com o vendedor, rapaziada, para eles me mandar um brinde, e eles mandaram isso aqui. Já eu mostro para vocês o que que é. Isso aqui é um brinde. Vou pôr aqui do ladinho aqui. Já eu mostro para vocês o que que é aquilo ali de brinde. Então, aqui tá as duas. Tirar da caixa. Muito pesado. Não tem mais nada aqui. Bastante pesada ela, viu? Pelo jeito, é um material bem reforçado. Tá bem embalado. Bem embalado. Muito show de bola. Eu vou abrir só uma, porque as duas são iguais. São o mesmo... É a mesma peça, as duas. Então eu vou abrir só uma para estar mostrando para vocês. Muito top, rapaziada. Material, pelo jeito que eu tô vendo aqui, o material é de muita qualidade mesmo. Olha isso. Aqui, ó, o que acontece? Lá ela vai assim no carro. Ela vai desse jeito. Essa parte fica na carroceria do carro e essa parte fica na balança. Então aqui ela tem a regulagem. Você vai rodando, ele vai jogar para fora ou puxar para dentro. Aqui, ó. Então essa é a parte que regula. Essa parte aqui. Aí você mexe a do meio e essa daqui é para travar. Depois que você põe na onde você quer, você aperta essa e ela vai travar. Muito show. Show mesmo. Top, hein? Top demais. Filé, hein? Rapaziada, pra vocês aí que não gosta, que tem um Civic, rebaixou e não gosta que fica a cambagem negativa, no caso, as rodas ela tem que estar alinhada. Aí, se ela tá jogando para dentro do carro, ela tá negativa. Você precisa dessa peça para alinhar novamente. Então, para você que não gosta da cambagem negativa, aconselho muito, compra isso. O desgaste de pneu vai ser muito menos, vai ser original, né? Vai gastar o que tem que gastar. Agora, se você usar na cambagem negativa, você pode ter certeza, vai comprar pneu bem mais rápido. A peça é essa, rapaziada. A outra está embalada aqui. Eu vou estar fazendo a instalação desse kit hoje ainda. Bom, aqui ó, essa é a peça original, ó, que vem. Ela não tem regulagem nem nada. E essa é que nós comprou com regulagem. Tá mostrando pra vocês onde vai ali no carro. Aí ó, ela vai aqui ó, nessa parte, e parafusada aqui no meio. É ruim de ver, mas ela vai parafusada ali no meio. Aí aqui ó, já tá montando a peça com a regulagem. Tá montando ela no lugar já. E o brinde, rapaziada, ganhou um boné. Top, rapaziada. Top. Ganhou um bonezinho. Já é alguma coisa, né, rapaziada? Melhor que nada, um brindezinho sempre é bem-vindo. Põe ele aqui. Trocar o bico dele. Show. Filé. E é isso aí, rapaziada. Kit camber. Nós vamos estar alinhando. Porque o Civic, explicando por que ele fica cambagem
a cambagem dele fica negativa quando rebaixa, porque ele é multilink, rapaziada, ele não é eixo, a parte de trás ali não é eixo, ele é multilink, no caso, ele tem o braço de um lado e um braço de outro, por isso que ele fica negativo, e com essa peça aqui, a gente consegue estar alinhando a cambagem e vai deixar top o civiqueira. É isso aí, rapaziada, é um videozinho curtinho mesmo, só para estar mostrando para vocês as peças. Vou deixar o link da loja que eu comprei no Mercado Livre, vou deixar o link aí para vocês. Deu o maior trabalho para mim achar essa peça, procurei fora, AliExpress, Banggood, Shopee, não achei, achei no Mercado Livre, com muita procura mesmo, desde quando eu comecei a montar o Civic eu já tava procurando essa peça e não tava achando. Consegui achar essa daí, queria aquelas de alumínio, coloridinha, bonitinha pra caramba, mas não tinha, só achei essa. E é isso aí, rapaziada, espero que gostem do vídeo, tamo junto, se inscreve, comenta, deixa o like e até o próximo vídeo, rapaziada.